Olá, boa noite. No dossiê Antena 10 de hoje, você vai acompanhar uma entrevista exclusiva com um dos mais experientes jornalistas do Brasil. Paulo Henrique Amorim fala da sua carreira, como foram suas experiências nas TVs Globo e Bandeirantes e fala ainda das polêmicas criadas em função de críticas que foram feitas a políticos, empresários e jornalistas. Paulo Henrique analisou a crise econômica e as dificuldades políticas que estão na ordem do dia. Por último, ele fala sobre o futuro da comunicação e do papel de protagonismo que a internet vai exercer no jornalismo. No ar, Dossiê Antena 10. A carreira do jornalista Paulo Henrique Amorim começou no jornal A Noite. Passou a maior parte da sua vida trabalhando nos Estados Unidos, onde era repórter e correspondente internacional nas revistas Realidade e Veja, e depois da Rede Globo. Cobriu eventos com repercussão internacional, a eclosão do vírus Ebola na África, a eleição e a posse do ex-presidente norte-americano Bill Clinton e o terremoto de Los Angeles em 1994. Em 1996, saiu da Rede Globo e, em 1997, foi contratado pela Rede Bandeirantes, onde apresentou o jornal da Band e o programa político Fogo Cruzado. O Tribunal Superior Eleitoral concedeu a Luiz Inácio Lula da Silva o direito de resposta na Rede Bandeirantes. Em 1999, foi contratado pela TV Cultura, onde apresentou o talk show Conversa Afiada, produzido por sua empresa PHA Produções, até o final de 2002. Em 2003, foi contratado pela Rede Record, onde apresentou o Jornal da Record Segunda Edição e o Edição de Notícias. De 2004 até o final de janeiro de 2006, passou a apresentar a revista eletrônica Tudo a Ver. Desde fevereiro de 2006, apresenta o programa Domingo Espetacular. Você não pode perder! Paulo Henrique explica como foi a sua saída da Rede Globo e faz questionamentos sobre a linha editorial da emissora. A saída da Globo foi uma saída profissional. Eu saí da Globo para ganhar o dobro. Eu era do escritório da Globo em Nova York e eu achei que já tinha cumprido um prazo razoável. Depois de 6 anos, quase 7 anos, eu não queria mais ficar nos Estados Unidos, porque a partir de certo ponto você acaba se radicando lá de uma maneira irreversível. A sua filha casa, você compra um cachorro, aí tem uma casa de campo, faz uma churrasqueira. Quando você vê, você não consegue sair de lá. E eu sempre quis voltar para o meu país. O meu projeto de vida, o meu projeto profissional, sempre foi o Brasil, com os brasileiros, na minha língua. E a partir de certo ponto aconteceu que eu já não me identificava com os problemas de lá. Eu já não me interessava mais pelo que estava acontecendo nos Estados Unidos ou em Nova York. Eu queria saber o que estava acontecendo no meu país. E eu recebi uma proposta da Bandeirantes para vir dirigir o jornal deles, o jornal da Band, para ganhar o dobro. Queria voltar para o Brasil. Para ganhar o dobro, eu vim embora. O último agradável. Exatamente. E aí, o que aconteceu? Eu faço críticas ao trabalho da Globo desde que eu estava na Globo. Só que tem que naquela época eu não tinha blog, nem podia fazer, porque eu estava na Globo. Eu faço crítica, mas não é só a Globo. E no caso específico da Bandeirantes? Olha, a Bandeirantes foi... Foi intervenção da direção da TV? Foi. A partir de que ponto começou a ficar ruim essa relação, Paulo? Eu acho que o ponto de quebra da confiança da família Saad comigo foi no momento em que eu denunciei um esquema no governo Fernando Henrique, um esquema em que a Petrobras ia financiar a Odebrecht para a Odebrecht comprar a Petrobras. Interessante, né? A Petrobras dava dinheiro para a Odebrecht comprar a Petrobras. Aí eu comecei a chamar esse episódio de Petrobrecht. E acontece que a Petrobras era uma das patrocinadoras do programa. O presidente da Petrobras naquela época era um senhor Joel Renault, e ele tirou o patrocínio do programa e, a partir daí, a minha relação com a empresa ficou muito difícil. Eu acabei sendo mandado embora, quando ainda faltava 1 ano de contrato. Fui para a justiça, ganhei na justiça, 8 anos depois. E
tudo certo. Agora, um outro caso também, que foi em 2008, na sua passagem pelo IG. Que foi um caso onde você denunciou a fusão da Brasil Telecom e da Oi, muito parecido com esse caso da Bandeirantes. Também, é. Alguns dos acionistas do IG eram fundos de pensão do Banco do Brasil, da Petrobras e da Caixa Econômica Federal. Esses fundos de pensão tinham interesses na Brasil Telecom. E essa Brasil Telecom tinha sido entregue pelo Fernando Henrique Cardoso ao banqueiro Daniel Dantas. Acontece que os fundos de pensão mandaram Daniel Dantas embora por incompetência. Consideraram que a gestão dele não era uma gestão competente. E então eu me senti à vontade para criticar o papel do Daniel Dantas, que, na minha opinião, é responsável por alguns dos problemas mais graves que o Brasil atravessa até hoje. E devo dizer que ele tem 20 processos contra mim na justiça, aproximadamente 20, eu já perdi a conta, e ele perde invariavelmente porque eu ganho até, inclusive, no Supremo Tribunal Federal. Votos históricos e antológicos dos ministros Celso de Mello e Ricardo Lewandowski, a meu favor. Aí acontece que houve, por uma conjunção de interesses não muito límpidos na minha visão, a fusão da Brasil Telecom com a Oi. Eu passei a denunciar essa fusão e, por causa dessa fusão, me mandaram embora do IG. O que foi muito bom, porque me permitiu eu sair de um portal e criar o meu próprio espaço na internet, que é o que eu tenho hoje, é o espaço do Conversa Fiada, onde, modestamente, eu tenho entre 7 e 8 milhões de páginas vistas mês, 200, 300 mil visitantes únicos, e lá eu faço o que eu bem entendo, né? Porque eu sou o dono, né? E aí eu digo o que eu penso. Não tem interferência. Não tem interferência, não tem. Você disse agora há pouco que o Daniel Dantas é responsável por alguns dos graves problemas que o Brasil enfrenta hoje. Por exemplo, O Daniel Dantas, ele arquitetou essa operação da fusão da Brasil Telecom com a Oi de uma maneira totalmente irregular. O governo Lula precisou mudar a legislação a fórceps para permitir essa fusão. E essa fusão resultou numa série de atividades ilegais flagradas na Operação Satyagraha. A Operação Satyagraha está provisoriamente soterrada por decisões do STJ e do Supremo Tribunal Federal. É possível que a história desse afundamento, desse soterramento, venha a ser conhecida agora com a participação do Tiaguinho Cedras, o filho de um ministro do Tribunal de Contas, que está citado na Lava Jato. E ele foi advogado do Daniel Dantas na época em que o Daniel Dantas conseguiu afogar a Satyagraha no STJ, Superior Tribunal de Justiça. Então, com a colaboração possível do Tiaguinho Cedras, provavelmente a gente vai ter uma ideia mais precisa de qual foi o percurso dessas decisões nos tribunais superiores do país. Um outro episódio polêmico da sua carreira envolve um processo movido contra ele pelo jornalista Heraldo Pereira. A acusação de racismo caiu na justiça. Caiu na justiça no civil. Ele fez um acordo comigo na justiça civil em que ele reconhece que eu não fui racista. Ele assinou. No crime, existe uma discussão pendente ainda em grau de recurso sobre se a ofensa racial prescreve ou não. A Constituição diz que prescreve, que você tem um prazo para reclamar do que chama de uma ofensa. Ele perdeu o prazo. Você não pode chegar hoje aqui e dizer, em 1938, o João da Silva, lá quando jogava bola comigo, me chamou disso. Não pode. Você tem que ter um prazo no qual você se sente ofendido. É o que diz a Constituição. Ele perdeu o prazo. Acontece que, por essas circunstâncias do processo judicial no Brasil, ele perde, ganha, ganha, perde, perde, ganha, ganha, perde, e nós estamos, no momento, numa discussão, se não me engano, no
degrau do Superior Tribunal de Justiça, mas como a Constituição é muito clara, eu vou ganhar. Sobre a crise política e econômica do Brasil, Paulo Henrique Amorim atribui à parte da imprensa uma cobertura tendenciosa com o objetivo de causar mais instabilidade no governo da presidente Dilma. Em primeiro lugar, a gente tem que distinguir a realidade efetiva da realidade que a gente lê na chamada mídia tradicional brasileira. Tem que ver o que está acontecendo em oposição àquilo que eu chamo no meu blog, Conversa Fiada, de PIG, o Partido da Imprensa Golpista. Na minha modestíssima opinião, a Folha, o Estadão, a Veja, que eu chamo de detrito sólido de maré baixa, o Estadão, a Folha, a Veja e os diversos produtos da Rede Globo são aquilo que se pode chamar de Partido da Imprensa Golpista. Eles são contra qualquer governo trabalhista. Eles foram contra o Getúlio, foram contra o Jango, foram contra o Brizola, foram contra o Lula, foram contra a Dilma e serão contra todos aqueles que forem trabalhistas. Eles, no tempo da Inconfidência Mineira, o Partido da Imprensa Golpista seria a favor de Silvério dos Reis, porque eles estariam a favor da coroa portuguesa, como hoje são a favor dos Estados Unidos. No tempo da insurreição pernambucana, eles seriam a favor do Calabar, porque o Globo, a Folha, o Estadão e a Veja defenderiam a coroa holandesa, como hoje defendem os Estados Unidos, como no passado defenderam a Inglaterra, porque eles não acreditam no Brasil. Eles, na verdade, odeiam o Brasil. Eles não conhecem o Brasil. Eles não saem de São Paulo. O PIG vive num casulo, numa caverna, que fica em São Paulo, nos bairros nobres de São Paulo, porque eles não entram lá nos bairros pobres. Brasília e a zona sul do Rio. Esse é o triângulo do PIG. Eles não conhecem Teresina, não conhecem o Luiz Eduardo Magalhães, não conhecem Palmas, não conhecem o Belém do Pará, não sabem onde fica Itaqui, nunca ouviram falar em soja no sul do Piauí, não sabem que o Piauí tem minério de ferro, não sabem que o Piauí tem algumas das melhores faculdades e serviços, Teresina tem um dos melhores serviços de saúde do Brasil. Não sabem. Não sabem. Onde é que fica Teresina? Não sabe. Não sabe, eles não sabem, não conhecem o Brasil. Eles odeiam o Brasil, eles querem entregar o Brasil para a metrópole, porque eles acham que eles são os melhores correspondentes da metrópole no Brasil. É a história daquele argentino, tinha um argentino muito famoso que era tão anglófilo, que ele ia na banca de jornal, no bairro dele, na Recoleta, em Buenos Aires, comprava o Times de Londres, olhava qual era a previsão do tempo em Londres, e se tivesse chovendo, ele ia em casa e pegava o guarda-chuva. São esses caras, esses paulistas, né? Que eu chamo de paulistas, com esse SX de carioca, paulista. É, são eles. Eles não gostam do Brasil e eles têm uma dificuldade de entender o processo da democracia. Para eles, a Dilma não ganhou. Como a Dilma não roubou, e não há como provar isso, ela não vai ser impeachada. Porque tem que ter um roubo, tem que ter um fato material que ela tenha cometido no exercício do cargo que começou com a eleição de 2014. Se a Dilma roubou quando ela era do VAR Palmares, lá em 1928, não interessa. Se ela roubou o cofre do Ademar, não interessa. Tem que ter roubado a partir do dia 1º de janeiro de 2015 para poder impeachar ela. Sobre a acusação de que a presidente cometeu pedaladas fiscais, o jornalista disse que essa é uma prática comum que aconteceu também em outros governos. A Dilma fez pedalada fiscal tantas quanto fez o Pedro Álvares Cabral, o Pedro I, o Pedro II, todos os presidentes da República Velha, o Vargas fez pedalada,
Fernando Henrique fez a maior pedalada de todos os tempos. Ele foi eleito com o compromisso de não desvalorizar o real. E uma semana depois de reeleito, numa reeleição que ele comprou, o deputado federal do Acre valia 200 mil reais em grana viva. Disse o deputado federal do Acre. Eu recebi 200 mil reais de grana viva. Uma semana depois de comprar a reeleição, ele desvalorizou o real. Isso é uma pedalada. Agora, vai impeachar ela por quê? Nós estamos vivendo uma situação muito interessante. O presidente do Bradesco, Luiz Carlos Trabuco Cap, ele é presidente de um banquinho, um banco que tem alguma expressão. Se a gente sair pelas ruas do Brasil, vai encontrar uma aqui, outra lá, agência do Bradesco, não é isso? O Trabuco disse, escuta, para! Chega de esculhambação! Precisamos trabalhar! Essa loucura que está acontecendo agora na Câmara dos Deputados, tem um presidente da Câmara dos Deputados que foi chamado de achacador, tem um vídeo dizendo que ele é um achacador, e a gente fica agora à disposição desse camarada que vai fazer isso, vai fazer aquilo, vai mudar as regras do jogo, no meio do jogo? O filho do Roberto Marinho foi à bancada do PT no Senado e disse, chega! Eu preciso trabalhar, meu! Está muita confusão esse troço, virou uma esculhambação esse país. Vamos parar com essa história de impeachment? Impeachment por quê? Ué, não está satisfeito? Ganha a eleição de 2018. Essa que é a regra do jogo. Agora o PSDB, não. Impeachment está difícil. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uma nova eleição. Sim, mas como nova eleição? Está previsto na Constituição que o partido que perde tem o direito de convocar a eleição? Tá? Aquele nobre senador, o Cunha Lima, da Paraíba? Não. Nas ruas o povo vai ter o direito de convocar uma nova eleição. Mas onde que está isso a Constituição? Vamos lá, Constituição de 88. O povo nas ruas pode convocar uma nova eleição? Não está lá. Não está. Então vamos trabalhar. Vamos trabalhar, vamos ganhar dinheiro, vamos dar emprego, vamos construir hospital, vamos construir escola, vamos viajar para a Europa. Não, olha aqui, nós estamos vivendo uma situação econômica muito complicada. Mas não é uma situação econômica terminal. Não é uma situação econômica terminal. Você acha que a imagem que se passa... Claro, é de uma crise profunda. Não é verdade. Não é verdade, não é verdade. Há muitos setores que estão progredindo, a agricultura está indo muito bem, a exportação está indo muito bem, os investimentos em infraestrutura estão indo muito bem. Você sabia que a transposição do Rio São Francisco já começou? Você sabia que o Ciro Gomes vai acabar a Transnordestina? Vai, ele vai acabar. O Ciro Gomes é danado. Ele vai acabar. Ele agora é o presidente da Transnordestina, ele vai acabar com a Transnordestina. Vai trazer de Eliseu Martins até Suape. Toda a soja, todo o minério, tudo que for produzido ali no meio, ele vai levar lá. E vai ter um entroncamento, sobe para PCM no Ceará. Depois do intervalo, Paulo Henrique Amorim continua falando de política e diz que o exagero da mídia na cobertura da crise é culpa do governo. Daqui a pouco, no dossiê Antena 10.